That's how it is and that's how it goes. E aí galera, meu nome é Yoi, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Esse vídeo é de um jogo chamado Middle-earth Shadow of Mordor, que é um jogo baseado no universo Tolkien entre a saga do Hobbit e a saga do Senhor dos Anéis, ok? Esse vídeo é possivelmente uma nova série, ele terá mais ou menos aí uns 30 minutos que eu vou jogar sem corte, sem nada, mostrando tudo do jogo, certo? Nesse primeiro episódio. E só vai virar série se vocês gostarem. Então já deixa seu joinha aí embaixo se você quer uma série desse vídeo, ok? Então a gente vai começar o jogo agora com esse mano, brother Talion. Na terra de Mordor, onde as sombras se deitam. Aqui, nas encostas da Montanha da Perdição, o Senhor do Escuro Sauron foi derrotado pela última aliança entre homens e elfos. Aqui, por 2.500 anos, os Guardiões de Gondor mantiveram vigília, protegendo contra uma ameaça sem nome, a qual já tinham esquecido totalmente. Enquanto a força de Gondor fenecia, o poder e a malícia de Sauron cresciam no escuro. Ele então retornou a Mordor. Sombras e chamas caíram sobre o mundo. E nenhum mortal pode interpor seu caminho. Yorit! Lembrando algumas memórias. Isso é um ataque perfeito para matar galinhas. Eu não ia querer te machucar. O Goku está vai lutando contra a gente. Israel, o grande matador de galinhas. Vem. Vamos. Mostra ao seu pai o que sabe. Então a gente vai entrar num gameplayzinho aqui só para entender como que é o jogo. É, vocês podem vai ver que o gráfico já é muito excelente. Forte agora? E a gente tá aqui treinando com o nosso filho Jirael. Defenda-se, filho, você tem que bloquear. Não se esqueça de tentar acertar. Fique alerta, Jirael. Vamos atacar então. Vamos atacar esse brother então. Morre aí, fera. Morre aí, filhão. Calma, filho. Ainda não é um soldado. Ainda não é um soldado, hein. Mecânica do jogo, que eu já percebi. Eita. Tem uns brother aqui, vamos matar esses brother. Já perfuramos um já, galera. Sem eu tocar no controle aqui. Ó, o filhão. O filhão destruindo também, ó. Isso mesmo. Esse cara aí. Estamos orcs aqui, então. Orcs que estão invadindo o lugar que nós estamos. Lembre-se do treinamento. Come-o. Ok. É. O cara jogou um bagulho em mim, eu não vi. Pelo que eu entendi aqui do jogo por enquanto, gameplay muito, mas muito parecido com o Batman. Mais rápido que o meu ataque. Aguente firme, só que é da Terra-média, cara. Tem um jogo melhor que isso, cara. A gente pode arremessar o cara, ó, galera. Nossa, tomei uma porrada aqui do brother. Os orcs são muito diferentes uns dos outros, mas eles são muito parecidos com os orcs da lore de Warcraft. Alguns, né? Alguns parecem até troll. Vamos ver se tem mais alguém aqui. Tem que golpear com muita força, galera.
Tem os raquíticos e tem os fortão. Isso é muito legal, cara. Não são... Não são parecidos, tá ligado? São muito melhores. São Uruks. Vamos, Sasuke. Vai, Sasuke. Cuide dela. Eu estou logo aqui se você vai. Eu estou morto. Você foi banido da morte. Foi banido da morte. Tem um espírito aqui me rondando. Mano, ele é muito parecido com o Aragorn, velho. Só tem cabelo um pouquinho menor. Mais curto. Deve ser a mulher dele, galera. Começamos bem o jogo, hein? Com uma história muito triste aí pra... já chegar abalando. Tá lembrando novamente... a mulher dele ali, bundudinha, hein? Bom, vamos atrás dela. Temos uma flor na mão, então iremos dar uma flor pra nossa querida esposa. A missão tá na cabeça. Ah, ela tá cantando, galera. Dublagem fenomenal. Fenomenal. Vamos dar uma bitoquinha. Talion... Nossa, que lindo. Onde você achou isso? Ainda tenho alguns amigos vivos em Gondor. Você falou com meu pai? Sim, eu falei. E não mudou nada. Ele continua muito teimoso. Vamos mesmo assim. Dirael não vai vir de boa vontade. Tem que haver uma vida melhor do que essa. Agora não. Em breve. Bom, eles estavam decidindo se mudar daí onde ele está. Estou cansada de me esconder aqui, Talion. Temos que nos esconder ou morreremos. Vem. E ela estava certa em sair daí, hein? Devíamos ter partido quando tivemos a chance. Estamos numa parte stealth agora. Eles são... furtividade é meu único trunfo. Segura aqui, mano. A dublagem, galera, tá muito boa. Tá bem parecida com Batman. Foi uma dublagem muito boa também. E eu espero que vocês gostem bastante desse vídeo, porque eu tô já... em duas cenas já tô adorando, mano. Eita, pegar na mina, mano. Guardião. Olha o cara, velho, que louco, mano, a roupa dele, velho. Eles são tipo orcs inteligentes, mano. O mão negra quer ele ver. Yoret! Levem-na! Tenso, hein? Tenebroso, galera. Tenebroso. Ixi, pegaram os três. Chegou um orc quase humano aí, hein? Parece humano. Parece que eles têm uma civilização, manja. Um orc civilizado, manja. Ixi. Mataram o moleque, mano. Logo estaremos juntos, meu amor. Logo, pra sempre.
também. Essa história é muito legal, muito bem bolada. Eu não sei se isso tá escrito realmente por Tolkien, galera. Veja, consigo por confirmar. No próximo episódio posso trazer isso. Tem um brother aqui, um espírito, falando com a gente. Nós estamos em Mordor, galera. Agora acredita em mim, guardião. O que aconteceu comigo? Você foi banido da morte. E agora vaga a deriva entre os mundos da luz e das trevas. Uma maldição sumiu no coração de Arya. Se o que diz é verdade, então como quebramos a maldição? Descobrimos o responsável por isso. Mão Negra de Sauron. Bom, galera, a gente tem que ir atrás então. O nosso objetivo principal é... Não é, tipo, matar os orcs. É voltar... Quebrar a maldição que eles têm, manja. Olha a música, mano, é medieval, cara. Melhor época que teve. Eu queria assim, nossa, quero voltar. Meu Deus do céu, tem a beta. Nossa, tô empolgado, galera. Tô empolgado. Juro que eu tô empolgado aqui. Estamos numa torre. Com o Rei dos Elfos. Familiar. Pelo que eu percebi aqui nessa frase, eu sei já quem ele é, tá? Eu vou deixar meio que de boa. A vida dele agora pertence a Gondor. Pai, se você entregar meu amor, irei jurar que matei o Lorde Asgon quando ele me atacou. Nós dois iremos sacrificar nossas vidas por Gondor. A gente tava trocando ideia com o pai dela ali, a mina. Bom, ele tá lembrando do que ele fazia, né? Então ele tá forjando. Ah, esse mundo aqui, esse jogo, ele é um jogo de mundo aberto. E a gente tem que desbloquear as torres de forja. E aí algumas coisas aparecem e tal, ó. Apareceu algumas coisas aí por aí. É como se fosse um... Como é que chama? Aquele negócio do falcão lá do Assassin's Creed. Segure aí, vem pra cá, a gente pula. Ixi, matamos um bicho. Então, nós esquecemos de tu em Narcos, é? Erro moleza de corrigir. Muito legal a dublagem, muito legal a dublagem. Não tá uma parada tão Assassin's Creed. Elimine os quatro Uruk. Vamos segurar aqui a parada. Jogar na cabeça dos brother. Você vai sofrer por tudo que fez. Chega aí, mano. Vamos matar o brother. Temos um arco, mas não podemos usar ele pra sempre. O sangue dos caras é muito pretão, velho. Ixi. Sai de mim, mano. Ixi, eu tô querendo fantasma agora. Volte até ele. Volte até ele. Essa dublagem não foi uma dublagem muito legal, mas... Podia ser tipo, vá até ele, ou faça novamente, sei lá. Segure de verdade. Segure RB para agarrar. Aperte A para interrogar. Permita-me agora. Obter informações. É um demônio feito de ar. O que mais? Eu tinha um escravo. Jura que lutou contra ele? Eu vendi por um barril de grog pro Feitor Kimo. Esses são os Capitões de Sauron. Eles aparecem como sombras porque suas identidades são desconhecidas. Pressione A para continuar. Ao interrogar inimigos, você pode descobrir informações importantes sobre os capitões. Pressione A para revelar a idade desse capitão. Ou seja, a gente interrogou um cara e a gente achou a informação de um capitão. Esse é o Gimubi, que é o cara que ele falou. E a gente descobriu aqui a identidade dele e ele tem o título de O Feitor. O poder dele é 3. Eu não sei para que serve isso daí ainda. E a gente tem que ir para a missão para ele, né? Vamos apertar A para marcar o alvo. E... vamos atrás dele aí, na missão. E deixou o cara ir embora.
É para lá que devemos ir. Não dá para confiar em um orc. A confiança não vem ao caso. A roupa do cara é de elfo. Os pensamentos dele não mentem. Eu errei o elfo que ele tinha chamado, então... Temos um espírito élfico ao nosso lado. E aqui nós temos o mapa. Os ícones dourados avançam a aventura, os ícones vermelhos exime lutas pelo poder, onde os Uruks competem por status, recompensa, poder, papapá, a gente consegue habilidade. Os ícones brancos representam missões secundárias e tem colecionáveis, ok, gostei. Você tem duas missões principais disponíveis, o Feitor e o Espírito de Mordor. Saiba mais sobre a Sociedade Uruk. Ok, nós temos duas missões principais. Vamos abrir o mapa aqui rapidão. A missão principal que a gente tem aqui é aqui. Temos uma outra missão principal aqui e as outras para ganhar poder e tudo mais. Temos algumas coisas, tipo artefato, coisas do jogo e assim por diante. Aqui também... O mundo não é mais o mesmo. Nada faz sentido. Nada faz sentido. Nada foi mudado. É assim que será. O futuro e o passado estão interligados. Tem ervas aqui. Não entendo o motivo de estar. Que a gente recupera a vida quando come. Eu não tenho ainda. Vamos achar o Feitor. Pra comer. A mente dele pode trazer respostas. Opa, tem um cara ali. Vamos furtivo. Bom, galera, nesse primeiro episódio aqui, a gente vai tentar fazer algumas coisas. Eu vou principalmente na missão, óbvio. E a gente salvou uma pra um brother. Olha, desbloqueamos uma habilidade, galera. Gaste XP para obter pontos e habilidades, bloquear novas habilidades poderosas. Desenvolva lutas pelo poder para ganhar poder com mais rapidez e bloquear novos animais lá. Ok, ganhamos algumas habilidades. Temos a habilidade da execução. Quando seu combo estiver carregado, pressione para executar seu alvo. Batman. Inimigos que foram contra-atacados serão jogados para trás, atordoados ou derrubados. Isso aqui é uma boa, hein, galera. Que aí o cara já cai no chão, né? Aniquilação aérea. Dominações aéreas, RT e XP, que a gente consegue matar por cima. Isso aqui também é muito bom. Assassin's Creed. Velocidade... Perdoamento e assim por diante. Eu vou pegar esse aqui, que é aí um negócio bom, eu acho. Bom, os inimigos são mostrados no mapa e é isso aí. Bom, vamos dar um rolê aqui, ó. Tem uma estrela aqui. O que, que é isso? Ah, pra recuperar vida. Recuperar vida não precisa, mas a gente vai pegar. Temos a vida completa e a gente vai atrás do cara lá já. Bom, a gente vai meio que furtivo aqui, que a gente tá num acampamento, hein? Alvo localizado em missão principal. Bom, vamos subir aqui, ó. Cara, que jogo legal. Nossa, você voa, mano. Ele tá aqui na nossa frente. Não, não tá. Tá bastante tempo, bastante coisa pra frente. Bom, vamos atrás ali dele. Se a gente ficar aqui na moita, dá certo? O que é esse movimento estúpido que o nunca morto fica fazendo na batalha? Olha, a gente fica... Hã? Parece furtivo. Até que é um elfo com um rabo pegando fogo. Bom, a gente vai vir aqui, que ele pediu pra gente vir aqui. Iniciar a missão. Aceitar. Vamos começar aqui a missão do O Feitor. Isso não é um bom sinal. Não entende? O prisioneiro criou uma distração. Nossa, a gente vai usar o cara como isca, velho. Caraca. Por que usar sua visão humana para rastrear? Eu vejo mais do que qualquer mortal. Legal, legal. Com os outros deve tudo. Pressione R para identificar. Mate. Achamos o brother. Orc, capitão. Corte a cabeça da serpente e o corpo definhará. Bom, bora matar o brother então. Preciso mirar os olhos do grupo. Precisa matar primeiro os arqueiros, é isso? Eu não gosto do som disso. Ixi, o cara me escutou, mano. O cara me escutou, velho. Mata, mata. E o... Não escutou. Pera aí. Tô meio cabreiro aqui. Porque eu não sei se os caras me vê, mano.
Ouvi o escravo implorar piedade. Segure A pra escalar. Pela vida dele. Vai faltar posse de castigo se mais um fugir. A gente vai atrair o cara, ó. Ó, tipo um assovio do Assassin's Creed. Ah, ele me viu. Ele tá lá. Tô bem atrás de você. Ah, ele me viu de novo. Já peguei ele. Vem, fera. Tá down, tá down. Aqui tem algumas flechas. Será que é a flecha que eu posso usar? Ele deu no pé. Ah, eu consigo pegar. Não, não consigo pegar. Beleza, matamos dois arqueiros. Tem mais alguns arqueiros pra matar ainda. E a gente consegue ir pra ali, né? Esses feitores furtivos aqui. Tem que acabar com a moleza dos pele moles. Tem um cara mijando ali, mano. E tem um cara que quase me viu. Vamos matar esse brother. Eu não sei se era pra matar ele, mas... esse aqui é. Esse aqui é certeza. E aquele ali também tá vendo. A gente vai tentar matar ele. Matamos quatro arqueiros, galera. E agora a gente tem que matar o brother aqui. Então a gente vai soltar aqui. Ai, meu Deus. Não, não. Olha, bicho homem. Ah, e agora fodeu, galera. É uma pena ter que matar você. Precisamos de escravos fortes. Caraca, velho. O cara é fodão, galera. Não é tão simples assim como parece. Bom, vamos primeiro matar os outros brothers. Ó, tem um gordão aqui. Cara, que legal esse jogo. Bom, vamos matar tudo aqui primeiro. Nossa, eu que queria ser furtivo, acabei não sendo. Acabei me ferrando. Vamos matar tudo aqui, galera. Cara, isso aqui tá muito legal. Os orcs são muito, muito, muito fodas. Perdi o combo. Nossa, derrubei dois aqui. Sim. Galera, tem que falar. Melhor jogo do ano. Eu não joguei nada, eu não conheci nada do jogo ainda e ele tá me deixando absurdamente feliz, velho. Fazia tempo que eu não sentia isso em cima de algum jogo, né? Nossa, o cara. Você é louco? Vamos derrubar todos aqui. Opa! Ele não deixou. Nunca irei! Cai, maluco! Não vai funcionar nunca! Não vai funcionar nunca? Então morre! Morre, já era! Ah, que jogo louco, mano! Que jogo da hora! Relatório da batalha, vamos ver o relatório da batalha. Matamos Gimundo e Fertor, tá down. Toda vez que o capitão morre, abre uma vaga no exército de Sauron. Novos capitões assumirão esses postos disponíveis enquanto o tempo passa. Olha que legal, cara. O jogo, tipo, não acaba, tá ligado? Que louco. Bom, bora voltar pro jogo, então. Ganhamos mais 3 de poder. E tem uma... O que que tem aqui? Capitães mortos deixam runas, que proporcionam bônus para suas armas. Pressione A e veja suas armas. Pressione A para ver a runa. Você pode equipar runas em qualquer espaço para a runa disponível usando A. Você pode usar M para aprimorar suas armas com mais espaço para runas. Pressione A para continuar. Ó, a gente ganhou uma runa que se a gente matar alguém, a gente recebe toda a concentração de volta. Ok. A gente também consegue, dependendo de como a gente matar... o cara, há alguns tipos de runas diferentes. Então, por exemplo, no combate a gente ganha espada, no ataque à distância a gente ganha um arco e a furtividade a gente ganha uma adaga. São runas diferentes para cada tipo
de arma. Então a gente tem um arco aqui, espada e adaga. Então a gente ganhou uma coisa pra adaga. Legal, legal. Olha, na verdade tem mais coisas aqui. Finalizações em combate causa dano extra contra capitães. Legal. Então vamos ver se tem alguma coisa pra arco aqui. Não, não tem nada pra arco. E a gente vai voltar aqui pro jogo. Mas tem um cara armadura ali. Então você não morreu há 10 anos. Suponho que não tenha vindo para me prender por traição, capitão. Então, olha, é um parça você dele. Você e eu somos só o que restou daquela guarnição, irmão. Então por que você está aqui? Procurando por um escravo que enfrentou Mão Negra do Sauron. Me parece que você fugiu dele. Conhece esse homem? Mas é claro. Está olhando para ele. Hã? Onde estão os servos do Senhor do Escuro? Você sabe mesmo? Talvez. Não é hora de guardar segredos. Estou aqui há semanas. Cuidado. Venha ao acampamento dos proscritos. Vamos pedir aos batedores. Eu estarei lá. Ixi, tem alguém... Nossa, o Gollum, galera! O Gollum! Eu não sabia... Nossa! É apenas mais um orc. Não. Alguém que quer ser visto. Devemos prosseguir com cuidado. Ixi, o cara é do mal, hein? Ok. O feitor, missão cumprida. Ganhamos 600 XP, mais objetivo bônus que, não, que era... Ah, tinha objetivo... Aquilo lá era um objetivo bônus. Entendi. Entendi. Bom, conseguimos então fazer a missão. E o que, que a gente vai fazer? A gente tem outras missões pra fazer. Mas em vez de fazer isso, eu vou procurar esse Kiki pra ver o que, que é esse artefato. Porque o tempo tá ficando uma partida interessada. O que, que é isso? Sei lá. Nossa, tem uma galera apertando ali, mano. Sem piedade com os pele rosa. Você é louco, pele rosa. Cara. Tem uma galera que fica tretando no meio do caminho, que da hora. Bom, galera, o vídeo tá chegando em uns 28 minutos. Eu vou terminar com uma batalha aqui, tô nem aí. Vamos tretar. Quero saber, não. Já entra no fogo aí, mano! Cara, que louco esse jogo, galera. Eu nem tenho todas as habilidades e eu já tô curtindo muito, cara. Bom, o que eu tenho pra falar do jogo? Gráfico muito bom. Essa parte do sangue eu achei um pouquinho estranha, mas é mais pelo sangue ser preto. O personagem principal eu achei legal, apesar de ele não ter mostrado muito traço de como ele é realmente. Por enquanto ele só tá seguindo ordens, né? Provavelmente aí vai ter alguma coisa mais pra frente. Não sei. Não sei. E... Cruz espada comigo. E a dublagem. Dublagem fenomenal. Cara, para de jogar bagulho em mim. Pelo amor do santo Deus. Você não morreu ainda, fera? Vem cá. Será que eu consigo interrogar? Oh, eu consigo interrogar! Não sabia! Obter informações, vamos ver. A gente consegue informação da galera, ó. Oh. Jogo legal, jogo legal. Vamos pegar informação do Ishmoz, o Piolento. Cara, esse jogo é fenomenal, ok? Esse jogo é fenomenal. Eu vou terminando o vídeo por aqui, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que a gente se aventure nesse mundo juntos. Esse jogo é muito, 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 muito divertido. E é isso. Deixa seu joinha aí se você gostou do vídeo. Esse vídeo tá um pouquinho longo. Espero que vocês tenham visto até agora. E se inscreva no canal pra acompanhar esse vídeo, essa série e mais outras séries. E me siga no Twitter, no Instagram e no Facebook, que tem algumas informações lá que eu fico conversando com vocês durante o dia, ok?
Então é isso, galera. Muito, muito obrigado por terem assistido. E é isso. Um abraço e fui.